fica assim, gente. Olha essa tatuagem. Bom dia. Olha, queria mandar muitos beijos. Seja bem-vinda ao mundo. É um prazer estar falando aqui com toda a família da Van. Um beijo pra todos. E a Lívia tem que ser uma fã das Dolls, viu, Van? Você tem que trazer ela pro show. Beijo! Tchau, tchau! Tchau, tchau!